Don't get it twisted, X gon' give it to ya. Wait for you to get it on your own, X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out, I'm stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make the mother wonder if you did it. Damn right, and I do it again. Cause I am life, so I got to win. Break bread with the enemy. Fala aí, gente! Eu já tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa eu vou fazer aqui mais um vídeo de curiosidades sobre alienígenas. Ai, eu gosto demais de fazer essa série, você é louco. E dessa vez a gente vai fazer curiosidades sobre o artrópode. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo! Então vamos lá, né? Começando pela transformação do artrópode. O artrópode, né? Ao se transformar, né? No começo é do mesmo jeito das outras transformações, né? Começa com o Ben tendo seu código genético alterado e aí começa, né, com a sua mão, ela crescendo assim, formando uma pinça, né? Assim chegando ao formato de uma pinça e depois o cérebro dele cresce até chegar no formato que a gente conhece e aí ele grita artrópode, né? No qual o artrópode é um cérebro crustaciano do planeta Encephalonus 4, lá nos alienígenas, originário da série Ben 10 Força Alienígena. Ele tem a aparência de um caranguejo com um cérebro enorme, né? Praticamente ele é isso. No qual, com poderes e habilidades, o artrópode ele tem uma super inteligência. Graças ao seu enorme cérebro, ele tem uma inteligência hiper avançada, tem um conhecimento básico de várias coisas, né? Tem um raciocínio amplo, super elevado, né? Tanto com que ele consegue fazer cálculos de matérias super complexas, de qualquer disciplina de física, matemática, tudo em poucos segundos, né? Como no episódio Lembranças de um Pecador, em que ele calculou direitinho a trajetória de uma bolinha de beisebol até chegar no buraco em pouquíssimo tempo, né? Só alguns cálculos ali, cálculos aqui, e chega finalmente à conclusão em pouquíssimo tempo. E no episódio Os Vingadores, em que ele fez um esqueminha lá para atacar todos os Vingadores de uma vez. O cara é mito das inteligências. Então, eletrocinese, né? O artrópode é um alien elétrico, né? Tudo isso graças às suas sinapses que estão conectadas com todos os neurônios do seu cérebro, né? Assim fazendo com que ele consiga disparar descargas de energia elétrica, né? Ele faz isso tanto pro seu cérebro, né? Tanto por as suas pinças, né? No qual essas rajadas são fortes o suficiente para nocautear a maioria dos seus inimigos. Telepatia, né? O artrópode, assim como todos os cérebros crustáceos, ele possui o cérebro altamente desenvolvido, assim deve desenvolvendo algumas capacidades de telepatia. Não só telepatia, como poderes relacionados a ele, né? É semelhante ao Professor X e ao Mesmer da Marvel, porém ele não utiliza muito essas habilidades. Telecinese. O artrópode, por ter um controle 100% do seu cérebro, né, permite com que ele tenha algumas capacidades psíquicas, mesmo que não seja uma das suas principais habilidades, já que como o seu cérebro aprimorou mais as habilidades da área da eletrocinese, né, ela meio que ignorou a parte da telecinese, assim, fazendo com que ele não tenha uma telecinese tão elevada. Porém, ela já é o suficiente para que consiga levitar, né? Ele levita para ter um campo de visão maior sobre as coisas e também para fugir de seus inimigos, embora ele também não use bastante dessas habilidades. Outras habilidades. O artrópode, ele possui meio que uma aderência, né? Podendo assim subir pelas paredes, além de que ele também pode disparar ondas cerebrais do seu cérebro, né? Assim fazendo com que seus inimigos voem longe, né? O artrópode, ele também possui, provavelmente um exoesqueleto de quitina, tendo uma grande resistência, né? O artrópode tem diversas habilidades, porém não é um alien tão explorado na série, assim fazendo com que a maioria seja ocultada, né? Atributos físicos. O artrópode, ele tem uma grande força, resistência e principalmente agilidade aprimoradas, né? Mesmo tendo essa aparência meio atrofiada dele, mas ele ainda
tem sim essas habilidades. Ele usa essa habilidade de agilidade principalmente, né, para fazer as suas cambalhotas, sendo um dos alienígenas do bem que mais se movimenta dessa maneira, né? O Arthrop tem um potencial incrível sobre todas essas coisas, sobre principalmente a área da inteligência, fazendo com que ele fale de uma maneira bem mais explicada, né, bem mais complexa, sendo até mesmo um pouco arrogante, além de ter a eletricidade, né, a eletrocinese, e além de algumas características de inseto, né, fazendo ele ter o exoesqueleto, também a aderência e também a sua agilidade, né? Fraquezas. O Arthrop, como eu disse, ele é arrogante, assim fazendo com que ele se esqueça de fazer coisas simples, como no episódio A Vingança de Vilgax, parte 2, em que ele estava bastante preocupado, pensando em como ele poderia pegar, atacar, né, o Macacaranha fugitivo, sendo que ele simplesmente tinha que só escaneá-lo, né? Ele se esqueceu de escanear o cara, sendo apenas lembrado depois pela Gwen. Ele meio que se esqueceu, estava todo concentrado lá pensando: nossa, como é que eu vou atacar esse cara, como é que eu vou atacar, sendo que era só ele escanear e pronto, né? Ele esqueceu de fazer isso. Aí, por ser um alien elétrico, ele é fraco contra a água, né? A água pode levá-lo a um curto-circuito. E ele também provavelmente é vulnerável ao seu predador natural. Provavelmente não, certamente ele é vulnerável ao seu predador natural, o Viceratops, predador natural do cérebro crustaceanos. Curiosidades, o artrópode, em inglês o seu nome é Brainstorm, né? Sendo que isso na vida real é uma atividade que explora as capacidades criativas do cérebro da pessoa, né? Busca as ideias, né, que a pessoa tem para buscar soluções para problemas, né? Em português, literalmente o seu nome significa tempestade de ideias ou tempestade de cérebro, já que brain é cérebro em inglês. No original, né, o seu sotaque é meio britânico, né, sendo que o NRG ele tem um sotaque russo, o Contratempo tem um sotaque suíço e o Chamalhem tem um sotaque levemente puxado para o russo também. Então, seguindo a ordem cronológica das transformações do Ben, o Arthrop dele aparece primeiro antes desses aliens, né, antes de esses aliens estrearem, ele aparece lá no Força Alienígena, no episódio Confusão no Cais, né. Sendo assim, ele é o primeiro alien do Ben a ter um sotaque não americano no original, né? Só no original, porque aqui no Brasil não tem isso não, né? É tudo português mesmo, não tem sotaque não. O Artrópode, ele não move a boca quando fala, né? Isso porque quando ele fala, os seus pensamentos eles meio que são transmitidos por ondas sonoras. Então ele meio que não fala, ele só pensa, né? Ele pensa e seus pensamentos são transmitidos para que nós podemos escutar. Sendo assim, ele junto com Estrela Polar, Atômico, Contratempo e também outros aliens, né, que eu posso estar esquecendo aqui o nome, mas enfim, ele é um dos aliens que não move a boca quando fala. No episódio Muitas Felicidades, a Madison, né, a menininha lá que o Rat salvou, quando o Rat salvou ela, ela disse que preferia o caranguejo com cérebro. Foi uma clara referência ao Arthrop, né? O Arthrop, além de ser usado pelo Ben, também foi usado pelo Albedo, né? E ele é um alien que aparece nas três séries do Ben 10: o Força Alienígena, o Supremacia Alienígena e o Omniverse. Porém, ele não é muito explorado, né, em nenhuma dessas séries, né? Ele é só um alien, assim como todos os outros, normal, só que tem um número bem baixo de transformações, principalmente no Omniverse. Mas se ele fosse bastante explorado, eu sei que ele seria um alien bem aproveitado pelo Ben. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, né? Eu tenho que mandar salve pro 6 Primos Gamers PG, que foi ele que pediu pra eu fazer esse vídeo. Então, salve pra você, cara. Um salvezão, porque você teve uma boa ideia. Porque ele era o último alien do Força Alienígena que tava faltando pra eu fazer, né? Eu realmente ia fazer dele, porque já terminou todos os aliens, né? Contando com ele, terminou todos os aliens do Força Alienígena. Agora eu vou passar mais pro Supremacia Alienígena, fazer as curiosidades sobre os aliens do Supremacia Alienígena. Então é isso, né, galera? Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, acione os favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as notificações, beleza? E galera, só aguardem, porque o próximo vídeo que eu vou lançar vai ser Destruição de Aliens, né? A minha série que vocês tanto adoram, né? Vai ser uma das batalhas mais épicas, eu garanto pra vocês. Então é isso, falou e tchau! Boom, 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 boom
bom, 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 bom.